Olá, amigos do YouTube. Todo ano, quando entra o verão, primavera, né? Sempre eu recebo algumas perguntas, alguém me perguntando qual ventilador eu devo comprar, né? Qual ventilador é melhor? E eu sempre explico, eu não sou técnico em eletrônica. Não sou técnico em computação, sou consumidor final, né? E a minha opinião é de consumidor final, tá? A minha opinião vai ter alguma validade para você? Depende. Depende muito, né? Porque tem pessoas, por exemplo, que adoram a marca Britânia. Então, eu não gosto da marca Britânia, ventiladores. A pessoa gosta, então ótimo. Eu não gosto, por exemplo, das câmeras Nikon. Eu acho que falta regulagens, principalmente em modelos mais que não são modelos profissionais aí, né? Super zooms, por exemplo, eu acho que acabam algumas regulagens acabam faltando em relação à Canon, por exemplo. Mas a maioria é dividido, né? As pessoas, metade gosta da Canon, metade da Nikon. É mais ou menos assim, né? Então, ventiladores não é diferente, não. Então, algumas pessoas me perguntam: você trabalha para Arno? Não, não trabalho para Arno. Você é apaixonado pelos ventiladores da Arno? Não, eu não sou apaixonado pelos ventiladores da Arno. E por que que você fala então que é o melhor do Brasil? Eu me expressei mal. Eu deveria ter dito que é o menos pior do Brasil. Menos pior, tá, gente? E qual que é a minha diferenciação de consumidor final? Olha, aqui são alguns ventiladores que eu tenho atualmente. Eu tenho mais dois que estão guardados, tá? Geralmente as casas têm um, dois ventiladores. E acabam comprando a mesma marca. Repetindo, já estou acostumado com aquela marca, durou 3 aninhos. É até natural a pessoa falar: pô, então 3 aninhos esse ventilador aí foi muito pouco. Ok, só que eu paguei R$ 69. Por exemplo, um da Mundo, né? Vou pegar outro. Melhor R$ 69 durar 3 anos do que pagar R$ 200 durar 4 anos, por exemplo, né? Mais negócio, realmente, né? Então, é mais ou menos isso, gente. É difícil para mim indicar qual o melhor ventilador, né? Como eu disse, a minha diferenciação de consumidor final é que eu já tive vários modelos de ventiladores. Uns quebraram rápido, outros não, né? Então, mas não tive todos, né? Da Mallory, por exemplo, eu não tive, mas li muitos comentários de muita gente reclamando da qualidade. Da Philco, vi muita gente reclamando da qualidade, né? E também da Arno, reclamando da qualidade, da Mundial também, tá difícil hoje em dia, né? A qualidade foi infelizmente tirada aí de todos os produtos, alimentos, absolutamente tudo, tudo, né? Só quem viveu lá nos anos 70 e 80, como eu, sabe a qualidade que os produtos tinham, a qualidade que os alimentos tinham, e a gente não dava valor. E hoje a gente dá valor. Hoje, quando eu lembro do chocolate daquela época, eu falo: meu Deus, que chocolate é esse? Isso é chocolate hoje em dia? Tá difícil o negócio. Então, mas ainda que temos, né? Ainda que temos alguma coisa. Então a gente tem o um lado negativo e tem o um lado positivo. Quando você pensa nas pessoas que estão lá no furacão, por exemplo, né? Com aquela aguinha estocada. Mercados vazios, daí fala: não, estamos no paraíso então, né? Então, quer dizer, tudo tem dois lados aí, né? Mas é lógico, sejamos agradecidos por termos, em vez de ficar reclamando. Quanto mais reclamar, pior vai ficar. Mas é inevitável, né, gente? Você compra o um negócio lá, R$ 200. Esse daqui, por exemplo, eu paguei 200. Eu não lembro, gente, foi 280 mil, pra vocês terem uma ideia. Dividi acho que em 12 prestações, eu nem lembro. Daí acabou ainda pegando juros.
Ou foi 18 prestações, eu não sei. Tem lugar que divide em 18 vezes, gente. Mas você paga um juros danado. Mas às vezes você não tem o que fazer. Você não tem o dinheiro, só tem o cartão. E a compra não dá para pagar em 3 vezes. Para não ter juros, né? Tem lugar que assim, divide em 2 vezes só se não quiser juros. Mas já vai juros. Mas olha, doeu. Doeu na alma. Pagar. Aí, eu chego em casa, ligo. Não liga. Não liga. Que legal. Não liga. Arno, gente. Arno. Produto perfeito. Não existe. Aí pega o segundo ventilador. Eu não lembro precisamente, tá, gente? Faz anos. Mas foi mais ou menos assim. Chego em casa, ligo. Fazia um barulho. A hélice dele fazia assim. Tá? Pra vocês terem uma ideia. Aí no terceiro, que graças a Deus me trocaram, que foi no mercado aqui perto. E esse mercado nem faz troca, hein, pra vocês terem uma ideia. A coisa hoje tá todo mundo querendo ser tão fora da lei que o mercado tem uma plaquinha, não trocamos produtos. É uma coisa maravilhosa. Então, quer dizer, o que a lei diz que é para fazer, eles fazem o contrário. Mas é assim que funciona. E daí, eles trazem um negócio lá que você vai testar o produto. Né? Daí eles falam para você assinar para a sua proteção. Só quando você lê, quando você assina, você está abrindo mão da sua garantia de troca. É, gente, é assim, tem que ler tudo, viu? Tem que ler tudo antes de assinar. Vamos testar para você aqui, vamos fazer não sei o quê. E você tem 7 dias para trocar, né? Ou mais até, eu nem sei. Tem no Código de Defesa do Consumidor e tal, né? E daí você assina lá, abrindo mão. Eu nem sei se tem alguma validade isso, mas é assim que as coisas funcionam aqui. E no final eu peguei um funcionário de boa vontade e me trocou as 2 vezes que deu problema, tá? Este daqui, comprei, acho que foi na Lojas Americanas, Submarino, não lembro. Veio torto, hélice torta, o lacre, um lacre rompido, fantástico. Mas tá funcionando, ainda bem. Aquele ali foi um sufoco. Comprei, acho que foi no Extra, gente. E o mercado não, muitas vezes não tem culpa, e às vezes tem. Porque acondiciona mal, joga até um guincho em cima do negócio, né? Olha, foi aberto acho que 9 a 11 caixas. O vendedor não acreditava. Ele abria um hélice quebrado, outro, a base quebrada. Ele nem precisava ligar na tomada, já tudo quebrado. Acho que foi na 12ª caixa. Tinha esse. Ele nem me perguntou se eu ia levar, porque tava feia a coisa. Todos que abriam estavam destruídos. Mundial Premium. Não, eu falei, vou levar porque eu já tinha rodado umas 10 lojas antes de ir nesse Extra, que é longe de casa esse Extra, inclusive. Que tem 2 Extras, né? Um mais próximo e outro longe. Eu fui bem mais longe porque não tinha aqui lugar nenhum. Levei. Tá funcionando bem. Já tem uns aninhos aí, né? Então, quer dizer, às vezes é um problema do mercado de acondicionar a caixa, mas a qualidade deveria ser melhor, né? Esse daqui eu não tive problema, o do meio. Aquele eu não tive problema também, o branquinho veio bonitinho, direitinho. O branquinho, inclusive, foi troca, tá, gente? Eu comprei aquele aquecedor halógeno, eles não devolveram dinheiro, porque eu não gostei. Tem gente que gosta, não liga, eu não gostei do brilho, mas gostei da eficiência, tá? Agora tem gente que gosta do aquecedor, tudo. Eu troquei, como só dava para trocar por Mercado Livre, eu falei, o que eu uso? Que toda hora quebra. Ventilador da Mundial. Se durar 2 anos, tá no lucro, né? Eu falei, bom, então como já alguns já deve estar para quebrar, então vou pegar um reserva, né? Mas, aí, agora entra na coisa. Eu falei, e aí? Qual devo comprar? Se você tem um Mallory e tá contente com ele, pra que mudar de marca? Hoje mesmo me falaram uma pergunta no YouTube, né? Um time que tá ganhando não se mexe. Eu falei, eu concordo plenamente. A pessoa falou, olha, você ensinou a fazer um negócio no ventilador, encaixar e tal, e o meu não tá encaixado. Mas tá quietinho. Se eu for encaixar, tá funcionando bem. Se eu for encaixar, vai que o negócio quebra. É possível. É possível, realmente. Se tá quietinho, tá funcionando bem. Porque hoje em dia tá tudo com uma qualidade tão horrível que às vezes na hora que você vai encaixar já quebra. Então é complicado, né?
É lógico que o negócio tudo torto não dá, mas se tá retinho, né, tudo bem. Mas então, é complicado, gente. Você tem um Mallory, tá gostando do Mallory? Quebrou o Mallory? Compre um outro Mallory. Você tem um Britânia? Gosta dele? Quebrou o Britânia? Compre um outro da Britânia. E assim sucessivamente. E por que sucessivamente? Porque muitas vezes dão diferenças muito grandes, tá? Esse daqui, por exemplo, e os da Mundial não ficam atrás. Eles não têm velocidade baixa, gente. Não, viu, gente? Começa, ó. Começa derrubando a casa quase de tanto vento. O Britânia já não. Pelo menos o Turbo 50 que eu testei, a velocidade mínima dele é bem mínima, suave, tá? A Forte faz mais barulho que esses. Juntos até. Entendeu? De tão barulhento que é. Mas a mínima é suave e com pouco barulho. Então, quer dizer, você está acostumado. Você usa só o mínimo e o médio do Britânia, tá? Você está acostumado. O negócio faz pouco barulho. Por que que você vai mudar de ventilador? Vai pegar um negócio que faz 30 vezes mais vento, mais barulho, e vai falar: olha, eu vi lá no canal do Edu Telescópios. Meu nome é Eduardo, viu, gente? Edu. Apelido Edu. Então eu vi lá no canal do Edu, ele falou pra mim comprar isso daqui, ó. Tô arrependido. Uma porcaria. Mas por que que é uma porcaria? O que que ele tem de errado? Faz muito vento. Ok. E faz muito barulho. Ok. E na velocidade mínima? Faz muito vento. E barulho? Ah, eu acho que faz barulho. Não acha, gente. Não acha porque não faz. Não faz, gente. Assim, você ficou 6 meses sem ventilador, com ventilador quebrado, não tinha nenhum barulhinho na orelha. Daí você pega o negócio, tá fazendo barulho, deve ser injustiça, coitado aqui. É barulhento, é isso. Não. Eu fiz testes com decibelímetro, ele faz praticamente o mesmo barulho daqueles pequenininhos e no mínimo ainda. Então vamos parar de injustiçar o senhor injustiçado aqui. Entendeu? Quando a coisa é ruim, eu falo. Quando é boa. Entendeu? Mas não é tão bom. Precisa melhorar a qualidade, precisa melhorar a base, estabilidade, né? Precisa botar uma velocidade mínima que seja mínima. Porque a velocidade mínima dele é média alta, tá? Não se confunda ou não. Você vai, não, eu vou comprar isso daqui, vou deixar 1 metrinho da cama. Não vai conseguir, gente. Venta pra caramba. Você vai ter que mirar pro alto para ele rebater. Entendeu? Mas então é isso, resumindo. Qual a melhor marca? É aquela que você se adapta melhor. É aquela que você gosta. Pra mim, é isso daqui. São esses dois. É para mim. Para você pode não ser, tá? Termos de durabilidade, para mim, esses dois. Ah, mas eu comprei e veio quebrado. Sim. Converse com as pessoas que compraram uma Ferrari de 4 milhões de reais e veio quebrada. E teve que fazer recall. Converse com quem comprou o S8 de 4 mil reais, S8 da Samsung, e explodiu a bateria e quase botou fogo na casa. E daí você quer que o seu ventiladorzinho de R$ 200 seja perfeito. Eu também quero, tá, gente? Eu também quero. Mas infelizmente, não estou sendo atendido. Mas é verdade, gente. Ou então, é isso. A marca é a que você melhor se adapte. Mas olhe, vá no mercado, veja, gente. Tá? Os ventiladores estão botando aí 6 pás na hélice e tal. Ok, legal. Só que nem todos estão tendo grandes eficiências, não. Tá? Às vezes a eficiência é nula, é praticamente nula. Fica meio de enfeite o negócio. Tá? Alguns ventiladores eu vi antes e depois, eu falei, cadê a diferença? Cadê a diferença? Não vi nenhuma, praticamente, tá? Então tem que tomar cuidado. Esses daqui, a hélice dele é muito desenhada, muito bem desenhada. Ela tem um sulco maior que abraça o ar mesmo e empurra para frente. Se a hélice é toda retinha, não vai ser eficiente, gente. Não vai ser eficiente. Eu já vi ventiladores aí de 6 pás que a pá é quase toda reta. Aí você liga, não faz vento. Cadê o vento? Mas então é isso.
primeiro lugar, na minha opinião, Arno Silence Force, 40 centímetros para quem tem muito calor e 30 para quem não tem tanto calor assim. Não aguenta barulho? Vai com o de 30, que é silencioso, tá? Mas daí, quando ficar um calorão enorme, também não vai dar conta. Também tem isso. Segundo lugar, os da Mundi. Os da Mundi. São baratos. Duro aí, se você tomar cuidado, dura 2, 3 anos, talvez até um pouco mais, tá? Ah, mas eu queria um de 40 centímetros. E agora? Mas não tem R$200. Eu tenho 150. Não posso arrumar os outros 50 que falta. E tem que ser de 40, porque é pra sala, é grande, precisa dar conta. Pega da Mundial. Mas qual da Mundial? O Premium. Black Premium. Qualquer um aí que esteja Premium. Por que disso? A grade, gente. Deixa eu ver se eu consigo mostrar. Olha o desenho da grade aqui. Olha este desenho da grade aqui. Esse desenho da grade é de 1.800 e bolinha. Na minha opinião de consumidor, tá, gente? Minha opinião. Pra mim, essa grade que eles pegaram no estoque, alguma coisa, e tão, acharam lá e estão fazendo os ventiladores com ela. É minha opinião. Ela é muito mais barulhenta e muito menos eficiente do que esta e do que esta. Tá? Então, essa é a minha opinião. Vai comprar um de 40? É R$20 mais caro, geralmente, tá? O da Premium aí, ó. Deixa eu ver. Premium, tá vendo? Esse é Black Premium. Deixa eu tirar o foco. Pra ver se ela consegue fazer o foco bonitinho. Olha lá, Black Premium, tá vendo? Black Premium. Ele é R$20 mais caro do que o senhor Maxi Power. Deixa eu ver aqui. Power Maxi, nem sei. É Maxi Power lá, tá vendo? Do que o de 40, tá? Tô falando de 40 centímetros, gente. Ele costuma ser R$20 mais caro, mas esses R$20, gente, pesa, viu? Pesa. Pesa porque é muito barulhento. Eu achei muito barulhento. Ineficiente pelo barulho que faz, tá? Então, pague um pouquinho mais e leve um que não seja o Maxi Power. Mas aí, você tá lá com calorzão danado, só tem o Maxi Power? Ah, paciência, né, gente? Melhor do que nada. É, só o que ele vai fazer? Vai ser uns 3, 4 decibéis a mais aí, gente. É barulho pra caramba, tá? É, venta, o vento é bom, tá? É melhor do que esses de 30 centímetros, nem se compara, né? Mas é muito barulho. Agora, você tá num calor danado, tá suando, você vai estar ligando pra barulho essa hora? Eu não... É ruim, é horrível, mas é melhor do que ficar suando, não conseguir dormir, né? Você vai suar de qualquer jeito, se tiver muito calor. Com este, né, com os dois juntos ligados. Aí um anula o outro, inclusive. Não dá pra ligar os dois juntos não, viu, gente? Então, mas é complicado, pelo menos refresca um pouquinho, né? Ventilador, para ser bom, na minha opinião, este e este deveriam ser mais reforçados, tá? Um plástico melhor, fio de ligar melhor, mas que não seja tão curto, né? E uma quarta velocidade ou uma terceira velocidade, menos da metade do que essa, porque já começa muito forte mesmo, tá? Ventiladores aí, já vi vários ventiladores para vender, todo de metal. Você fala, nossa, que fantástico, não é? Os que eu vi, pelo menos, a hélice era reta. Se ligava, mal fazia venda com o negócio. E tudo de metal, provavelmente vai durar muito tempo. Mas, né? Eu tô falando de ventiladores domésticos, tá, gente? Não de ventilador industrial, essas coisas. Tem ventiladores aí que o pessoal usa em casa com motor de 200 watts. Eu já tive um desses de 200 watts. E o motor esquentava muito, deixava o lugar uma sauna em pouco tempo. Então tem esse problema aí também nos motores grandes, né? Que quando a área é grande, não tem um grande problema. Funciona bem, tudo, né? Precisa dele, senão o vento não chega. Agora, para uso doméstico, eu recomendo esses daqui, tá? Para um ambiente aí de até uns 20 metros quadrados por aí, esse dá conta, tá? E dá conta tranquilo, né? É, já o da Mundial vai ser um pouquinho menos, né? Mas é isso aí então, gente. Deixa a moto passar aí. Qual o melhor ventilador?
Na minha opinião, esses da Arno. Tenho lá, não sei se é Alívio Max, qualquer, tem um novo aí de 4 pás, também gostei bastante, inclusive que desmonta rapidinho, mas é de 30 centímetros só. Eles deveriam fazer maior. Da Arno, gostei bastante dele, eu não lembro qual é o nome, tá gente? Mas ele é aquele que desmonta fácil, não sei, que gostei bastante da eficiência dele também, né? Mas então é isso, melhores pra mim, na opinião, esses da Arno, tá? Mas precisa melhorar, lógico, precisa melhorar. E em segundo lugar, os da Mundi, tá? Outras marcas como Mallory e tal, eu não conheço, não testei, não sei. Então eu tô falando do que eu testei aqui, tá? Britânia, pra mim, terceiro lugar. Terceiro lugar mesmo. Philco, quarto lugar, tá? Mas não fiz testes tão apurados assim. Foi pelo que eu vi na loja, testei. A Britânia eu pude testar alguns dias aqui também. Não gostei da qualidade, tá? Lógico, tomando cuidado, vai durar, né? Tomando bastante cuidado, vai durar. Mas é isso aí então, amigos. Espero que o vídeo seja útil, né? Eu fiz inclusive um vídeo mostrando a velocidade dos ventiladores, né? Um ranking aí que eu fiz e eu medi nos mercados, né? Me permitiram medir. Eu vou deixar o link embaixo se você tiver curiosidade, que daí você vê pela velocidade. Quanto mais velocidade do vento, mais barulho, tá? Algumas diferenciações aí, o da Britânia, por exemplo, faz bem menos vento que esse e muito mais barulho, na velocidade máxima, né? Agora, já na mínima é mais silencioso, mas não faz praticamente nada de vento, né? Mas seria bom se esse também tivesse uma mínima mínima, e esse também, que já começa muito forte. Então, o que não tá legal nesses ventiladores é isso, é já começar muito forte o vento. E os de trás não ficam atrás, não. Gente, fabricantes, mínima é mínima, vocês estão pondo a média na mínima, vocês estão trocando as bolas aí e deixando um espacinho delas muito curto, tá? O Max Power, por exemplo, hoje eu saí do mercado, eu testei, eu fui da primeira, segunda, terceira, mal tinha diferença nas velocidades, pelo amor de Deus, né? Vamos ser coerentes aí, fazer o mínimo mínimo, né? E o médio como era antigamente, e o máximo máximo, né? Mas então é isso aí, vamos torcer para que a qualidade dos ventiladores melhore, né? E que a gente tenha sorte aí de pegar ventiladores bons e sem defeito. Então é isso aí, amigos. Se você gostou do vídeo, deixa um joinha conhecido como like. Se inscreva no canal. Depois de inscritos, você clica ao lado de do Telescópios em receber notificações deste canal para receber novos vídeos. Se você achou o vídeo útil, compartilhe nas redes sociais, WhatsApp, Facebook. Então é isso aí, amigos, e até mais.